Olá, se você sempre se perguntou por que você mesmo não ataca? Por que você manda seus fantasmas atacarem as pessoas para fazer essas suas animações? Bom, eu vou explicar. É que eu não quero. Agora vamos começar. Ai, eu tô sempre tão entediado e tão triste. Parece que você é o menino mais triste dessa cidade. Bom, vamos dar um jeito nisso.